Oi galera, opa, opa, seja muito bem-vindo aqui ao meu canal Ângelo Rios Oficial. E aí, tudo bem? Olha só, gente, tô aqui navegando aqui na internet, né? E eu me deparei com esse vídeo aí, com esse vídeo incrível, né? Esse vídeo desse helicóptero aí sobrevoando. Vou trazer alguns detalhes desse caso, não tem muitas informações sobre esse caso, tá? Eu tô encabulado com isso até agora. Por isso resolvi fazer esse vídeo. Ó, esse vídeo, de acordo com algumas informações aqui, foi feito aí na... Tá ruim esse microfone, por quê? Vamos lá. Foi feito na fronteira com o Brasil e o Uruguai, né? Ele foi feito ali em Quaraí, na fronteira do Brasil com o Uruguai. O nível das águas ali baixou muito. É, como há muito tempo não acontecia, e para perplexidade geral, eles registraram essas imagens, né? Para os ufólogos, trata-se de um trabalho de extraterrestre. Na divisa aí do Brasil com o Uruguai, no sul do estado do Rio Grande do Sul, se estende por 1.069 quilômetros desde a tríplice fronteira, né, que fica ali entre Brasil, Argentina e Uruguai, e também o oeste até a foz do Raio Chuí, ponto extremo do sul do Brasil. No trecho oeste, a fronteira é marcada pelo rio Quaraí. Esse rio aí, ele é afluente do rio Uruguai, e pelas coxilhas de Santana. No trecho mais leste, a fronteira é marcada pelo rio Jaguarão, que deságua na Lagoa Mirim. O rio Jaguarão, eu já trouxe esse rio aqui num documentário que eu estava fazendo sobre os fenícios, né? Sobre a história dos fenícios. Gente, olha só, é muito, muito bonito esse vídeo, muito estranho também. Vou colocar aí o vídeo. Vamos colocar o vídeo de novo para o pessoal ver. Eu fiquei encabulado. Olha só, gente, vamos ver aí o vídeo. Olha, eu vou aumentar um pouco mais a tela, que é incrível esse vídeo, viu? Não tem como aumentar. Olha aí. É, o pessoal filma com o celular em pé, né? Aí não dá. Eita, só. Mas olha aí, gente. Olha aí as construções, ó. Olha ali as construções. As formas, né? As formas geométricas. Olha ali, ó. Olha ali as formas geométricas. Olha que incrível, gente. Olha que incrível. Que incrível. Olha ali. Meu Deus do céu. Olha lá. E no meio da selva, né? No meio da... Olha lá. A gente percebe mesmo que faz uma... alguma coisa ali, né? Olha que incrível. E acaba... formando ali como se fosse uns canais, né? Canal de colheita aí da água, não sei, alguma coisa assim de irrigação, talvez. Mas, olha, parece muito com algum mecanismo, né, de computador também. Parece muito aqueles trilhos ali dos microchips e tal. No meio do nada, cara. No meio do nada. Teve abaixo ali o rio... baixou muito o nível do rio ali, naquela área, naquela parte. Olha aí para você ver, aqui é o rio e olha lá, ó. Olha que lindo isso. Olha que lindo, velho. Parece muito com uma... não sei, cara, parece que algo baixou aqui, né? Olha que incrível. E aqui o rio, ó, tá vendo? Uma vala ali onde o rio... Meu Deus, cara, eu, sinceramente, são poucas imagens que eu vejo de me encabular. Aquelas de plantações, a gente sabe que 90% é falso, né? Agora essas aqui, cara, não tem como. Olha aqui, nos lugares assim bem... Olha, tem aquela parte lá, né, que é bem... Olha lá, aquela parte que é bem concentrada. Deixa eu colocar de novo. E tem as outras partes que é mais no... em outras áreas, né? Olha que lindo, gente. Que lindo de se ver. Tô encabulado. Olha lá, olha ali. Olha só.
Parece que foi construído mesmo, não sei. Olha que lindo. Magnífico, cara. E não tem como ser montagem, porque a gente observa direitinho aqui o helicóptero filmando e tudo, né? Aí, ó, o helicóptero e tudo, e ali, ó, as valas lá no chão, tá vendo? Os círculos, círculos perfeitos, como e eles todos interligados. Muito lindo, cara, muito lindo, magnífico, gente. Olha essa vala que tá cortando o rio também. É, olha ali. Olha que lindo isso. Eu, sinceramente, tô encabulado com essas imagens. Procurei aqui no Google, fiz algumas pesquisas rapidinho para ver se encontrava alguma coisa, alguma informação sobre isso, mas eu não encontrei. Não encontrei nada. Nada, nada, nada. Só tem esse vídeo aqui em alguns canais, poucos canais também que o pessoal subiu. Eu estou subindo agora para vocês. A única informação que eu tenho é de um texto colhido ali nos grupos de WhatsApp. Então, que é o texto que eu li, né, no começo, que é aí impressionante vídeo do Rio Quaraí, no Rio Quaraí, na fronteira com o Brasil e Uruguai, o nível das águas baixou muito, como há muito tempo não acontecia. Para perplexidade geral, vejam o que apareceu. Para os ufólogos, trata-se de trabalho extraterrestre. Olha aí, gente. Eu não sei se pode ser um trabalho de extraterrestre, mas pode ser também de civilizações antigas, né? Há várias teorias aí que o Amazonas era totalmente inundado, né? E que haviam outros continentes aí, continente de Lemúria. Em outras partes do mundo, né? E não sei, talvez essa parte que agora esteja inundada, talvez era, né? Era uma zona habitada, né? Muito estranho. Eu vou dar uma pesquisada aqui. Olha lá, a sombra do helicóptero, olha que lindo. Eu vou pesquisar mais sobre esse assunto, porque também às vezes, formação natural eu tenho certeza que não é. Mas pode ser também a primeira vez que eu vi essas imagens. A primeira coisa que eu pensei é que poderia ser alguma espécie de escavação de garimpeiros, né? Garimpeiros agindo aí nessa, ó, que parece um pouco assim uma espécie de escavação de garimpeiro ou de plantação aqui de cultivo de algum tipo de peixe ou de, não sei, caranguejo, não sei, eu não faço ideia. Mas pode ser também há uma possibilidade. Só que eu estou encabulado porque só foi avistado isso aqui, encontrado, porque o rio abaixou, de acordo com o texto. Nós também não sabemos, né? Então, o rio abaixou e apareceu isso. Pode ser também que seja algum tipo de cultivo ali de pérolas, cultivo de algum tipo de caranguejo ou alguma espécie de peixe, e eles usam uma espécie de açudes, né? De não sei, uma coisa construída ali. Envolvendo a própria lama ali, o natural, né? Não sei, não dá para ver aqui nas imagens se tem alguma espécie de construção ali de tijolo, alguma coisa assim, mas parece que foi construído com a própria matéria dali, né? Então eu vou ver, cara, eu vou ver o que que eu encontro aqui, se eu encontro mais notícia, porque eu estou encabuladíssimo com isso aqui, eu tô abismado. E muito, muito surpreso, cara. Muito linda essas imagens. Pena que a resolução é péssima, a qualidade é horrível. A pessoa gravou aqui muito mal gravado, enfim, mas é linda essas imagens. Olha que lindo isso aqui. Olha isso aqui. Se isso aqui for obra do ser humano, eu não acredito que seja. Eu acredito que seja alguma coisa de algum de civilizações antigas, não sei, alguma coisa assim nesse sentido. Civilizações antigas, é o que eu posso dizer. Talvez seria isso. Beleza, gente? Corta aqui pra mim, porque deixa eu ver se eu faço certinho aqui pra mim não errar. O player, aí, beleza. Muito obrigado aí, deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal. Eu volto depois então. Valeu, galera. Fui. Massa demais.